tomei. Olha quem veio, velho. Tava no monte de burro aqui, cancela aqui, agora. Um monte de burro aqui, cancela. Silêncio, tô fazendo meu ponto. Eu nem vou vir aqui, vai dar 10 minutos. Ai, quase peguei agora. Vou subir de novo, tô ferrado. Vai ter aqui. Ai, vai dar 3 minutinhos já. É porque tá muito rápido, velho. Só. Foi de 1 minuto só. Só vai dar 3 minutinhos. Nossa, será que eu quebro hoje? Não, quebro hoje todo mundo, não. Nossa, aí papai. A Ravana tá me ajudando, a Ravana. Não! Tá, 3 minutos e 18. Aí, galerinha.